a fazer o pré-aquecimento e agora começou a rodar. Podem lá fazer ver. Espreitem de cima. Passou aqui o ponto dos 16 de continuidade. Chegar ao fim, está quase a fechar o cordão, vai fazer a sobreposição, reparem no material ali bem enganchante, não é? Está mesmo a acabar. Mais um pouco de espregado.